Uma semana longe de você, e parece que fiquei uns 9 anos sem te ver. Sabia? É que todo tempo com você ainda é pouco. Sinto falta do seu corpo colado em meu corpo, e suas mãos me acordando ao amanhecer. Em você eu observo todos os detalhes. Cortou a ponta do cabelo, trocou o esmalte. Eu adoro quando vejo você se arrumar. Essa noite coloque aquele salto pra gente ficar em uma só medida. Você sabe tudo que me agrada aí. As coisas que não sabe, você adivinha. Se colocar uma blusa branca, fica linda. Se colocar um vestido, mais ainda. Tão radiantes estão seus olhos. Você tem tudo que eu adoro. Se colocar uma blusa branca, fica linda. Se colocar um vestido, mais ainda. A maquiagem tá perfeita. Que linda tá sua sobrancelha.